Beleza, pessoal. Então, feito aqui as duas primeiras aulas, aqui, a instalação do NetBeans e do banco de dados. Vamos então agora instalar aqui. Vamos fazer a implantação do sistema propriamente dito, tá certo? Então, aqui, implantar, implantar o sistema. Nota F e. Ok? Então, a primeira coisa que tu vai fazer é o seguinte: tu vai. Vamos vir aqui no. Enquanto ele está fazendo aqui, ó. Enquanto ele está. Deixa eu ver onde é que eu estou aqui. Uh, vocês vão receber um link tá uh, para vocês baixarem ele então eu vejo que aqui eu tenho eu tenho aqui muita coisa é implantação rede algumas informações de rede e tudo mais mas isso não vem ao caso pode ser pessoal que quando você esteja vendo esse arquivo aqui que vai estar tá numa vai tá, eu vou estar disponibilizando em outro local tá certo eu esteja um pouquinho diferente mas enfim você o que importa agora para essa aula é a pastinha implantação procure no link que a gente disponibilizar para você a pastinha implantação, certo? Para esta aula é isso que importa. Então, é o seguinte, você vai pegar todos os arquivos aqui e você vai baixar estes arquivos, tá certo? Beleza, então você vai baixar eles aqui. Vamos ver aqui com o botão direito, vamos mandar fazer o download destes arquivos aqui. Onde que você vai colocar eles, pessoal? Dentro de uma pastinha Chamada uh, NFE 4.0, tá certo? Então eu já vou colocar aqui: uh, vamos lá. Primeiro, uh, fazer download da pasta uh, implantação assim, Os arquivos arquivos que estão dentro da pasta implantação certo beleza vamos ver como é que tá aqui veja que ele ainda está compactando todos todos os arquivos aí depois eu já vou estar explicando aí para vocês o que que são o que que eles são tá ok propriamente dito vamos lá devagarinho a gente vai chegar lá está compactando ainda tá tranquilo sem sem estresse tá pessoal até pensei em já deixar um único arquivo, para você só baixar este único arquivo. Mas como pode ser que a gente mude alguma coisa aqui, então eu resolvi é, deixar aqui todos dentro da pasta implantação mesmo, ok? Então eu vou, depois eu vou estar explicando o que são cada um desses arquivos aqui para vocês. Fiquem tranquilos enquanto isso, ok? Ainda está compactando os arquivos, tá? Vamos lá, lembrando que provavelmente não vai ser esse link aqui, tá, pessoal? Eu vou, eu vou estar disponibilizando aí um, um outro link para vocês poderem fazer isso, ok? Muito bem. Ah, vejo que ele já fez aqui. Já, tá, já está fazendo o download desses arquivos aqui, ó. Tá? 36 segundos aqui já termina. Fazendo o download, a gente já pode estar extraindo. Bom, nós vamos criar uma pastinha lá, pessoal, chamada chamada nfe vamos lá então e colocar os arquivos dentro de c dois pontos barra c dois pontos barra nf quatro quatro tá certo beleza vamos lá então ó veja que ele já fez aqui é, vamos ver lá, eu tenho a pastinha NFE? não tenho não tenho pastinha NF. -E. então vamos lá vamos criar, botão direito, criar aqui INF 4.0, pessoal você pode, dar, pode estar até tá rindo de mim, ah mas como assim, ah, para que criar pastinha é óbvio que é dentro do de NFE quem que não vai saber, cara tem gente que não sabe certo, tem gente que não consegue fazer isso aqui, então isso a gente já passou por essa experiência, tá, ok então o que tu vai fazer é, vamos abrir o arquivo que você fez o download. Está aqui. tá vendo aqui? Então, esses arquivos aqui, todos eles, você vai extrair esses arquivos, tá? Vamos extrair eles para dentro de INFE, que nós acabamos de criar. Claro, eu poderia ter criado aqui mesmo, essa servindo aqui, dado nova pasta, criava e deu para bola. Poderia ter feito isso também. Beleza, está criado aqui. Vamos lá para o NFE aqui 4.0 Está aqui todos os meus arquivos Necessários, tá ok pessoal? Então show de bola, aqui tem, tem, tem vários arquivos aqui Por exemplo, a gente vai estar vendo na medida que a gente for Estar trabalhando, a gente vai estar eh, analisando e mostrando para vocês Aqui nós temos o aplicativo propriamente dito, que é esse NFE fácil 4.0, que é o meu executável Tá certo, pessoal? Tu nunca vai rodar ele por aqui, você sempre vai rodar ele é, Através de um atalho que vai ficar no desktop, depois eu, eu mostro isso aqui para vocês Tá ok? Uh, aqui temos um, as libs Necessárias, todas as libs aqui é, para funcionar Tá ok? Então aqui estão as nossas libs aqui Necessárias aqui, à medida que a gente for trabalhando, a gente vai Mostrando se for o caso, tá ok? Uh, temos aqui Uh, vários arquivos tá que são necessários uh, para o seu funcionamento à medida que eu for estar utilizando em algumas situações eu vou mostrar aqui por exemplo aqui nós temos os relatórios né uh, todos os formatos JASPER, já foram criados uh, e já estão disponibilizados aqui tá ok dentro do sistema lá por exemplo, o relatório de clientes ele usa esse arquivo tá ok então todos os relatórios que que o sistema tem Estão, eh, são necessários esses arquivos para eles funcionarem, tá ok? Beleza, então aqui tem vários, várias tabelas aqui, também um, planilhas aqui disponibilizadas. Temos, por exemplo, aqui CFOP, Certa Tabela aqui do CFOP, já deixa aqui, se for necessário atualizar, a gente mesmo atualiza, veja que tem aqui todos, todas essas informações aqui. CFOP, quem já trabalha com Nota Fiscal Eletrônica já sabe o que eu estou falando Temos aqui uh, os arquivos, o arquivo aqui do IBGE, certo? Eu vejo que aqui são milhares aqui uh, 5.500 arquivos aqui do IBGE, com todas as informações aqui de nome E uh, etc, etc, que ele precisa, o código, o município E etc, tá ok, pessoal? O estado lá, todos os estados aqui, beleza tudo isso aqui, pessoal, ele faz a importação depois para o banco de dados. Depois aqui tem a questão do logo que eu também vou mostrar, o ícone, etc. Tá OK, pessoal? Então, essa aqui é a implantação. Só que isso aqui ainda não está funcionando, tá? Você não, não tem como simplesmente agora chegar e executar ele. Então, isso aqui é a execução, né, como executar certinho, a gente vai ver na próxima videoaula. Então, aqui só você como fazer para fazer download tá certo e botar na pastinha NFE 40 Agora na próximo de aula a gente já parte aí para a para para execução. Um abraço, até mais e tchau.